ॐ शङ्खं चक्रम् उपरिदश्चकरयो दिव्यौषधं दक्षिणे वामेनान्यकरेण संवृदा सुधाकुम्भं जलौकावलिं बिभ्राणकरुणाकरसुखकर सर्वामयध्वंसक सर्वं मे दुरितं चिनातु भगवन्तं वन्तरिं सन्ततम् ॐ Assim. Muito bem. Estamos vivos do primeiro, digamos assim, round. Alguém com alguma consideração, algum momento assim de epifania? Ou podemos ir adiante? Vamos adiante. Tá. Então, o que que a nossa cabeça ocidental nos diz de ser um bom aluno? É simples, gente. Estuda. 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 Estuda e repete, né? Estuda. É, repete, estuda, estuda, repete, repete, estuda, estuda, repete. Certo? Não tanto de criar, mas de ser, repetir, né? É, você pode até pensar também. Pensar não é errado na nossa cultura. Parece que ainda pingou uma gota em mim agora aqui. Só para constar. Mas na nossa cultura ocidental, você dizer que você deve ter algum tipo de reverência para que isso melhore o teu processo de aprendizado é uma coisa meio esquisita, não é não? Pouco fora do esquadro, né? Você pode até dizer que assim, ah, aquele aluno ele é respeitoso, ele é gentil com o professor, isso não vai ser um problema. Mas isso não é uma força de aprendizado na cultura ocidental, é? Não. Ok. Aprovada a moção. Por unanimidade. Então, dentro da perspectiva védica, o esforço do aprendizado é o seu mérito. A bênção do entendimento é uma graça divina. Essa daquelas que é para apostar, hein? O esforço do estudo é o seu mérito. Mas a graça do entendimento é uma bênção divina. Eu acho que eu falei invertido na vez anterior, mas, gente, não vai fazer tanta diferença. Ok? Não vai ficar deixando você um pouco mais confuso, carfuso de qual a nota, mas. Isso aparece em vários momentos dessa cultura. Inclusive, o Mahabharata tem várias dessas anedotas, né, dessas ilustrações. Inclusive, quando um dos professores do Karna, do Radheya, vira e fala para ele: no momento em que você mais precisar desse conhecimento, você não vai ter direito a acessar ele. Ok? Porque a nossa cabeça ocidental é que você, no momento que aprendeu, alguma coisa dentro da tua cabeça chamada neurônio fez alguma conexão com outro chamado sinapse. E aquilo é o detentor do seu conhecimento. Confere? Porém, quanto tempo aquela sinapse vai permanecer? Ou se aquela sinapse tem o direito de ser formada ou não, do ponto de vista da nossa cultura ocidental, depende apenas do seu esforço. Ok? Mas dentro dessa cultura, se você faz muito esforço e, digamos assim, o sistema está emperrado, pode ser que você quebre a chave na hora de girar na fechadura. Não é apenas do nosso esforço que o conhecimento científico se torna disponível na nossa existência. Segundo essa cultura, isso faz parte de um campo vibratório, que essa cultura vai chamar de devas, que quando você ganha autorização desse campo vibratório de se manter naquele nível de frequência, enquanto você está ali,
Aquela conexão neuronal se mantém dentro de você, porque existe um campo vibratório coerente com a permanência daquela conexão neuronal. Ponto. Alguém quer fazer algum comentário, alguma questão até aqui? Tá fazendo sentido ou isso é muito doido? É por isso que a gente faz mantra, né? Ah, Antes de... sacou? Então, não importa se você está fazendo mantra, não importa se você está fazendo meditação, não importa se você está fazendo oração. Qualquer coisa que você faz que te sintoniza verdadeiramente com o campo vibracional, você põe crédito de prana naquele campo vibracional. E aquele campo vibracional deságua entendimento dentro do seu cérebro. Ok? Portanto, dentro dessa cultura, para você ser uma pessoa exemplar, uma parte do que você deve fazer é sim sentar na frente do livro ou do computador e etc. estudar. Ok? A outra parte, e olha, Aratsna pingou de novo. O negócio tá feio aqui. Não foi um pingo isolado. Está caindo água dos céus na cabeça do Namastê. É você tomar um pingo de, digamos assim, informação. Se densificou demais o campo aí. Ok, tipo, se manifestou. Muito, muito prana. É você começar a desenvolver de uma maneira mais consciente uma relação vibratória com a existência. Ok? Então, no momento que você pega o teu rádio hoje, sábado, meio-dia, e você coloca, antigamente tinha um programa quando a gente se muda para cá, nos meus, digamos assim, resquícios de ser carioca, que era um MPB Samba Clube, que ficava tocando lá 3 horas de samba, qualquer coisa assim. No momento em que você se conecta com um campo de vibração, um campo de frequência, e não se conecta com o outro, todo o teu campo primordial, de onde emana os seus desejos, vão estar sendo realinhados. Ok? Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dambantaraya Amritakalashahastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanataya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namah Om